A longa fila que se formou no Centro de Convenções Ulisses Guimarães não foi o único problema enfrentado pelas pessoas que foram negociar suas dívidas com o GDF. Em função de uma falha no sistema, o atendimento marcado para as 7h30 da manhã só teve início às 11 horas. Denúncia de vendas de senhas e cartas convocatórias irritaram a população. Eu cheguei aqui às 8 horas da manhã, estou na fila, tinha pelo menos umas 500 pessoas, né? E aí, de repente, chega um rapaz de camisa vermelha, tênis vermelho, vendendo senha. Vendeu a 10 reais a senha, muita gente na fila viu, presenciou. E ele disse que a senha era da mulher dele. Aí deu um tempo, daí a pouco, uns 10, 15 minutos, ele volta de novo com outra senha e torna a vender. Agora mesmo teve um outro com outra roupa, vestido com outra roupa, vendeu mais uma senha, 10 reais, e saiu. Então, ele ainda diz o seguinte: eu consigo pôr vocês para dentro e põe. Então, o fato dele vender a senha é crime. Mas é crime maior ele falar: eu ponho vocês para dentro e realmente pô. Esse aqui é o X da questão. Porque eu cheguei aqui, essa fila enorme, apresentei a carta, disseram que essa carta não valia de nada, que eu teria que entrar na fila como as outras pessoas. E eu estou aqui desde 9 horas da manhã na fila, sem nem saber se eu vou ser atendida.